Vamos começar a quadrilha! Os casais já estão chegando! É o caminho da festa! Cavaleiro pro lado, dama pro outro. Os moços de frente pras moças. Cavaleiro cumprimenta as damas. Agora as damas cumprimentam os cavaleiros. Olha o balanceio. Troca de lado! Começa o passeio! Os cavaleiros dão a mão para suas damas! Dama pra dentro e cavaleiro pra fora! Vamos passear até formar roda! De mãos dadas pra grande roda! Duas rodas! Dama pra dentro e cavaleiro pra fora! As damas pra direita e os cavaleiros pra esquerda! Vamos girando! Coroa as damas! Cortou!
Todo mundo passando. Tava bom, mas tá acabando.
do seu catarro. Passear, gente. Vocês não podem passear. Gente, mas vocês têm que ir pro mato. Tem uma extensão aí, é só uma extensão pra casa. Não sai com extensão. Enrolando. Chega do carro, para! Ai, para! Passou, o quê? A gente parar no carro, não cair pra você pra lá e passar. Aí, pode parar! Caixa dama, achei. Homem acha dama. Homem acha dama. Não, tranquilo, duas. Não vai, não. Aqui, linda, novela. Então continua, coroa. Você pode clicar no banco na hora que quiser. Desenrola, baixa. Presta atenção.